Olá mecânico, você pode me ajudar? É que meu carro veio um, eu sei um botão 0370. Hum, eu nunca ouvi falar falar no botão 0370. Me, aj me ajuda, me a mostrar ainda melhor. OK, vou fazer um desenho para para você entender melhor. Esta aqui é a tampa 0370.